Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Confira a agenda desse final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, na Plantidense, tem a Sexta Clássica tocando só as melhores do funk. Convoca geral e vem pra Plantidense. Damas liberados até a 1 hora e eles R$15. No Parador Pub, venha curtir o melhor do pagode anos 90 com o bloco Mais Amor, Por Favor e DJ Léo. Garanta já seu ingresso sem sair de casa e com desconto no site lagoingresso.com.br. E no sindicato tem mais um bailão. Venha curtir uma super festa com Migo Santos e banda solo. Mulher até meia-noite não paga ingresso. E se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.